Olá pessoal! Hoje nós viemos aqui falar um pouquinho sobre o bruxismo, que nada mais é do que apertar ou ranger dos dentes. Normalmente acontece durante a noite, mas também pode acontecer durante o dia, que é conhecido como briquismo. Normalmente a pessoa só descobre que tem um bruxismo quando alguém presencia ela rangendo os dentes durante a noite e conta para ela. Ou então, com uma visita no dentista, né? As pessoas podem apresentar como sintomas amolecimento ou desgaste nos dentes, zumbido ou dor no ouvido, dor de cabeça, dor no pescoço, dor nas musculaturas da face, dor na mandíbula, estalos ao abrir e fechar a boca, que é muito comum, e alteração durante o sono. Ele é causado por estresse, ansiedade, tensão ou então problemas físicos de oclusão ou fechamento inadequado da boca. Por isso, muitas vezes, algumas pessoas fazem um tratamento ortodôntico e já há uma melhora significativa no bruxismo, por esse ajuste nesse fechamento e nesses problemas físicos de oclusão. Em outros casos, é necessário as plaquinhas interoclusais, que podem ser flexíveis ou rígidas, de acordo com a avaliação de cada caso, né? Em casos mais graves, de estresse e ansiedade, pode ser prescrito um ansiolítico para o paciente. Algumas das recomendações que nós fazemos é que o paciente visite o dentista regularmente, que ele faça atividade física para relaxar e evite ficar mordiscando objetos, apertando os dentes, rangendo os dentes, evite o uso do chiclete e faça o uso das plaquinhas interoclusais corretamente. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Tchau!